O idoso acusado de matar três homens envenenados no fim do mês passado em Barretos foi indiciado por homicídio triplamente qualificado. A Polícia Civil concluiu o inquérito que investigava o caso e a pena do autor pode chegar a 30 anos. O aposentado foi identificado por câmeras de segurança e confessou que, por conta de um desentendimento, adicionou líquidos de motor de carro nas garrafas de cachaça que as vítimas beberam. Clodoaldo da Paixão, de 50 anos, Ademar Macedo, de 59 e Fábio Betelli, de 47, foram socorridos, mas não resistiram. O autor do crime foi encaminhado ao CDP de Itaúva, onde aguarda julgamento.